Vamos lá, o porquê de tanto barulho, ó. Bieletas aqui tá danificada, já tem folga nessas bieletas, né? Só que do lado direito aqui, ó, eu vou até pegar uma espátula aqui, porque aqui ficou mais difícil o negócio. Olha só, essa bucha aqui a gente não incluiu no orçamento. Peraí, vamos lá. Essa bucha aqui, ó, não dá pra pegar muito, mas essa bucha aqui tá bem danificada. Nós vamos remover essa bandeja para trocar aquela bucha da parte traseira da bandeja. Esse aí foi mais um serviço realizado aqui na Topscap, beleza? Eu vou concluir a limpeza aí e já mostro para vocês como que ele vai ficar. O TVI já tá, galera, aqui, ó, devidamente instalado no seu lugar, na curva. Bom dia, galera. Vamos dar início a mais um dia de trabalho aí, dentro da Topscap. Fala pessoal, bacana, tudo bem com vocês? Pessoal, hoje eu tô aqui, né, dentro de uma X35 de ano 2012. O cliente, deu uma olhadinha para trás, ver se meu carro tá parado numa ruazinha aqui. O cliente trouxe esse carro para mim ontem. Me informou de uma série de barulhos aqui que tem no carro. O certo é que eu coloquei no elevador, né, dei uma avaliada, até montamos um pré-orçamento. Mas eu quis, antes de começar a mexer, dar uma volta no carro também para me notar esses barulhos aí que ele descreveu, né? E eu já peguei uma ruazinha aqui, tem uma rua que eu faço um teste aqui e já andei um pouquinho nela, vindo até esse ponto que eu tô. E o carro tem bastante barulho mesmo. O bichão tá barulhento. Então eu vou seguir aqui, ó. Não sei se vai dar pra vocês ouvirem, mas como a gente já identificou algumas coisas que tá com folga mesmo, eu vou dar uma voltinha aqui nele, voltando pra oficina. Quem sabe vocês não consigam ouvir aí também esses barulhos aí que tá fazendo, tá? Vamos lá. Vou filmando aqui, só esperar, não tem carro, vamos embora. Vamos lá. O carrinho aqui tá barulhento demais, demais mesmo. Quando, ó, não sei se vocês conseguem notar, a rua aqui é cheia de remendo. Se dá pra ouvir alguma coisa aí, ó. Mas barulho aqui tem de sobra, tá? Eu tô segurando a câmera na mão aqui, vai tremer um pouco aí na imagem. Mas a intenção aqui é que vocês, se der certo, vocês consigam ouvir um pouco o barulho. Eu tô com o ar ligado, talvez atrapalhe um pouco também, né? Não, nada a ver, irmão. Mas a batedeira aqui tá demais. Esse carro a gente já mexeu nele há alguns anos atrás, né? Creio que há uns 2 anos. Não foi nessa parte de suspensão, foi freio que a gente fez. E agora ele retornou pra gente fazer uma revisão nessa parte de suspensão. Às vezes a imagem fica escura, que é o ponto que eu passo aí, escurece um pouco. Vamos lá. Passar uma lombada aqui agora, ver como que vai ficar. Se vai... na lombada até que não fez tanto, mas no asfalto remendado mesmo, já faz um bom barulho. Vou dar um pause aqui, tô quase chegando na oficina. E colocando no elevador, vou dar uma mostradinha pra vocês aí nesses barulhos. Bacana? Pessoal, a X35 já tá aqui no elevador. Agora eu vou mostrar pra vocês aqui, ó. Vamos lá, o porquê de tanto barulho, ó. Bieletas aqui tá danificada, já tem folga nessas bieletas, né? Kit do amortecedor, coxinha superior, nós vamos desmontar o conjunto aqui. Esse kit também tá com folga. Parte de terminal e barra axial também tem bastante folga aqui. Essa bucha tá estourada. Pivô aqui embaixo, ó, pivôzinho aqui, ó, aqui, esse aqui tá com folga também dos dois lados. Só que do lado direito aqui, ó, eu vou até pegar uma espátula aqui, porque aqui ficou mais difícil o negócio. Olha só, essa bucha aqui a gente não incluiu no orçamento. Peraí, vamos lá. Essa bucha aqui, ó, não dá pra pegar muito, mas essa bucha aqui tá bem danificada. Nós vamos remover essa bandeja para trocar aquela bucha da parte traseira da bandeja, tá? Aqui é a mesma coisa, kit de amortecedor, bieleta. Nós encontramos aqui também, assim que removemos a roda,
pastilha de freio. A pastilha aqui tá bem gasta já. Nós vamos dar andamento agora, começar a desmontar aí. Fazer o pedido das peças, conforme for chegando a gente vai montando aí. Chegou aqui pra gente, ó. Aqui é aquela coifa, né? E o batentinho amarelo tá ali dentro. Da Jaú, que é aqui completando aqui, ó. São os kits dos amortecedor. Coxinha superior aqui top, Axios. Bieleta, Axios também. Eliminar o barulho ali. Aqui os terminais de direção da Perfect. Aqui o outro terminalzinho, lado direito e lado esquerdo. Aqui a barra axial, a outra já está ali para ser instalada. Aqui tá os pivô Perfect também. PV 12104. Axial. Vamos lá, deixa eu ver se eu consigo pegar aqui, ó. BRD 0035. Terminal TDI 2111. Acho que é isso aí. O outro lado aqui TDI 2110, de cabeça para baixo. Bieleta. Nossa, bieleta você pega aqui, ó. Tem um código grande danado aí, ó. Isso aí, o código da bieleta. A bieleta ela aplica em qualquer lado ali. Aqui o coxinho superior também tem um código imenso aqui. Só dar um pause no vídeo aí, pegar o código também. O coxinho superior ali. O outro tá aqui também. Axios também. E aqui as coifinhas. Bacana? É isso aí. Agora é só partir para montagem. Aqui na outra bancada tá o amortecedor velho. Nós estamos esperando o pazinho de amortecedor chegar. Esse amortecedor aqui vai ser substituído também, o cliente autorizou. Mola tá ali no encolhedor, só dá um talento para voltar que a mola vai ser a mesma. E os kits eu já trouxe para cá, tá ali na espera do amortecedor novo. Pessoal, acabou de chegar aqui os amortecedores, ó, HG Nakata. Vamos lá, o código ó, 41052 HG 41053. Também chegou as buchas da bandeja, ó. Buchona top aqui demais, ó, Sampel, tá? Aqui a outra buchinha da parte traseira da bandeja, né? O cliente está investindo em qualidade aí, né? Peças boas para dar mais tempo de vida aí no serviço. Bacana? O carrinho tá lá, ó. A oficina tá bombando. Tem mais um Agile aqui. O amortecedor tá na bancada. Agora eu vou pegar as bandejas. Os kits já mostrei para vocês ali também. A bandeja, aqui tem um outro na reserva aqui, ó, na espera, só esperando subir para a bancada. Opa, cadê o foco? Aí. Acelerar aí que daqui a pouco tem que levar essas peças de volta pro lugar. Chegou a hora de trocar as buchas da bandeja. Agora olha só. Tentar pegar assim, olha como tá trincada aqui, ó. Olha esse cantinho. Rachou totalmente, ó. Aqui o outro lado também, essa é a pior. Essa é a do lado direito, ó. Dá pra ver os dois lados aqui bem rachado. Essa do lado esquerdo já sofreu bastante, mas ainda tá, né, meia vida, tá trincada só os cantinhos, mas essa aqui detonou mesmo. Vou mostrar pra vocês o escapamentinho aqui instalado, ó. No Agile, acabei de instalar aqui. Top. Escapamentinho da Tupper. Nunca aparece trampo de escapamento aí, né, no canal. Tem um aí, ó. O Agilezinho aqui ficou legal. Tava uma barulheira danada, bacana. Aqui na X35 segue bem o andamento do serviço, ó. Amortecedorzinho com os kits já instalado. A mola foi só limpa, tá? Bieletinha Axios já tá aqui no lugar também. Terminal de direção e barra axial já tá aqui. Falta finalizar a parte de colocar as abraçadeirinhas, tanto lá dentro quanto aqui na parte externa. E fica o terminal pro lugar. Bandeja já recebeu aquelas buchinhas top da Sampel. Só um talento também. Aqui na ponta os pivô. E é isso aí. Outro lado a mesma coisa, quase pronto. Depois vai entrar aqui um joguinho de pastilha da Jaú, da Jurid. Jaú não, Jurid. Não, um joguinho de pastilha Jurid aí, boa.
Terminando essa parte aí, só vir com os pneus aí e depois fazer um alinhamento nesse carro. Voltando aqui na X35, pastilha de freio já instalada, que é o lado direito, né? Amortecedorzinho também, bieleta, assim como foi o outro lado, tudo no lugar. Agora, assim como eu falei, só vir com a roda aqui, descer o carro do elevador e levar para o alinhamento. Depois a gente vai dar aquela volta, ver como que ficou, se resolveu aí o problema dos barulhos e em seguida entregar para o cliente. Pessoal, terminamos agora de fazer o alinhamento da X35. Agora eu tô aqui na rua, parei aqui só para iniciar, né? E vou dar aquela volta, fazer aquele check-upzinho, ver se ficou tudo ok. Como que esse carro vai se comportar agora após troca de peças, né? Vocês acompanharam aí. E também o alinhamento, como que ficou, se tá certinho, o volante tá ok. Se tá tudo jóia aí pra gente entregar esse carro pro cliente. Bacana? Vamos lá. Eu vou, até optei por iniciar aqui, eu tô numa parte com asfalto aqui, é bom liso. Mas logo um pouquinho à frente ali, a uns, creio que uns 500 metros, já começa aqueles asfaltos que nós encontramos aí bacana do nosso Brasil, todo remendado. E eu costumo fazer um testezinho ali, pra ver se vai apresentar algum barulho, tudo, né? Pra gente entregar esse carro pro cliente e a gente ter uma tranquilidade, uma garantia que o serviço ficou ok e ele também ficar satisfeito, né? Assim a gente costuma fazer. Vamos lá, atravessar o cruzamentinho aqui. O buraquinho aqui já não fez nada. De início, ontem quando eu passei ali já fazia, tá? Talvez saia um barulhinho aí, eu tô com o ar ligado, né? Os vidros fechados, a gente consegue notar melhor os ruídos que o carro apresenta. Então, nesse calor aqui, Sorocaba ultimamente está terrível. Tanta mentira, meu Deus. Não sei na cidade de vocês aí, mas aqui é do lado do sol, tá? Aqui não tem moleza não, aqui é calor mesmo. De início aqui, ó, já cheguei nesse remendo aqui, aí ó, até o celular começa a balançar aí, espero que não caia daí do suporte. Mas tá ok. Dá pra ver aqui que tá legal. Batia, que era uma beleza. Eu vou ajeitar um pouco melhor pra na volta. Os pedacinhos aqui do remendo aqui, ele é curto. Na volta eu até provocar um pouco mais. Vamos lá, só manobrar aqui. Precisa tá 100% o negócio aqui, tá? É isso aí. Deu uma acertadinha ali, agora vamos de novo. Vamos ver. Andar nos buracos pra ver se realmente fica bom, se sanou, né? A barulheira. Esse carro tinha um enorme barulho. Quem tem carro aí, ó, que tem bieletas, né? Barra de estabilidade, bieleta, já conhece. Sabe que bieleta é um caos na vida na vida das pessoas. Não precisa de muita folga não para fazer um escândalo aí na suspensão, né? Graças a Deus aqui tudo bem. Puladinho na lombada pra ver, mas tá ok. Tá ok, acho que passamos no teste aí. Agora é só aquela avaliação do cliente mesmo, né? Mas eu tenho certeza que ele também vai ficar satisfeito, porque o carro já não apresenta mais barulho. É isso aí. Pessoal, vou finalizar por aqui, tá? Se vocês gostaram aí desse trabalho, de outros também, curte e compartilha nossos vídeos. Se você é novo por aqui, se inscreve. Deixe seus comentários aí, né? Isso nos ajuda bastante. Aquele like também é merecido para nós. Nos incentiva aí a postar novos vídeos, ver que vocês estão gostando do nosso trabalho. E também, pessoal, clica no sininho aí para vocês receberem a notificação. Na descrição do vídeo aí eu vou deixar um link aí, tá? Para vocês, se quiser
comprar peça pro carro de vocês aí também, deixa aí, é bacana. Pode entrar no link aí, tem desconto, tá? Entra pelo link do canal Top Escape, tem um descontinho aí pra vocês. Bacana? É isso aí. Um abraço a todos, fiquem com Deus. Já pra quem tá assistindo aí, um Feliz Natal, um bom final de ano aí a todos, né? Fiquem com Deus e até o próximo vídeo.